Vamos reagir? Ah, não posso fugir. Se inscreve no canal pro Frieza não te destruir. Salve, Nakamas! Bom dia, boa tarde, boa noite! Estamos aqui com apenas um react de... Não posso fugir, Shinji Ikari, Neon Genesis Evangelion, Enigma 100. Enigma 100, Nossa, ele ainda colocava, tipo, número? Aham, e esse personagem é o que ele tem na capa. Desde uma cota, ele gosta muito desse personagem, então, tipo... Essa música muita deve gente ser fala muito que esse anime é muito reflexivo, é muito interessante você assistir... Que faz você pensar em muitas paradas e além de ser muito emotivo. Ah, eu quero, então. Então, tipo, daria pra gente ver. Eu quero, vamos ver amanhã. Junto com tudo. Mas enfim, esse vídeo foi recomendado pelo Mamoru Endo. Mamoru! Muito obrigado. Caso você não saiba, o povo do Discord recomendou pra gente, porque a gente vai viajar, ficar uma semana sem ver vídeo nem nada, então a gente tá acumulando vídeo pra ter vídeo pra vocês. Então, caso você não esteja no Discord, você não recomendou e a gente não viu seu vídeo. Vacilão. Mas entra. Ih, vacilou, Jaguarão. Bora lá, então. Jaguarice. Shinji Ikari. Qual que é a música do Zin? Lutas de robôs gigantes. Muito boa. Essa música eu escuto pra caralho do Zin. Tudo ao redor muda. Sinto fora de lugar. O que é que eu tô aqui? Como que eu vou lutar? Nunca irei me lutar. Iria mudar. Eu escolhi não fugir. A unidade 01 agora surgiu. Eu sinto a mesma dor que o Eva sentiu. Uma criatura desconhecida a cidade ataca. A mesma mão que protege é aquela que mata. Esse é um gato não familiar. Eu só tenho que mirar, se entre atirar em piloto automático, mantendo sempre a mira no alvo, no alvo. Então me diga por que tendemos a nos aproximar e ao mesmo tempo nos machucar. Porque eu luto, preciso saber. Não quero ser sua ferramenta, pai. Meu sofrimento vale a pena, eu sofro demais. LCL cheira sangue, mas me sinto em paz. Tenho que salvar o mundo, mas pra mim salva quem é capaz. Eu não posso fugir. Não, não posso fugir. Oh, pra onde irei? Realidade eu não posso escapar. Enquanto viver, não posso me deixar fugir. Não, não posso. Enquanto eu viver, tenho que acreditar. Aqui dentro tá tão frio. Sinto que eu tô perdido num caminho. Não posso fugir das dores que me marcam. Se eles são anjos, então por que nos atacam? A unidade 03 virou ruim. Eu não posso machucar um humano. Me diga por que você fez isso comigo. O piloto da unidade 03 era o meu amigo. Eu quero fugir, mas não posso. Senão quem vai pilotar? Tá, desculpa. Eles estão lutando com criaturas, tipo Kaiju, eu ou com monstros? Bichão. Ou realmente estão lutando contra o robô? Que pelo que eu entendi, ele acabou matando um amigo dele sem querer, a manda do pai, não? Porque eram uns bichão com os braços gigantes. Então, eu ainda não. São criaturas, entendi. São monstros. E como que ele acabou? Eu quero fugir, mas não. Eles são anjos, então por que nos atacam? A unidade 03 virou um anjo. Eu não posso machucar um humano. Diga por que você fez isso comigo. O piloto da unidade 03 era o meu amigo. Tá, a unidade 3 virou um anjo. Virou um anjo. Então eles têm que derrotar esses anjos? Não entendi, tá ligado? Como funciona essa pegada. Peraí. As criaturas. São os anjos? São anjos. Então a unidade 3, que provavelmente é tipo da mesma ali onde ele virou tá. Virou um anjo, mas pelo que eu entendi virou é mentira. Um anjo. Entendeu? E ele foi enganado. Desculpa, vamos voltar essa parte mais uma vez. Que nos atacou, é que a gente realmente quer entender, foi mal. 03 virou um anjo. Eu não posso machucar um humano. Diga por que você fez isso comigo. O piloto da unidade 03 era o meu amigo. Eu quero fugir, mas não posso. Senão quem vai pilotar e o mundo salvar? Eu não posso morrer aqui nesse lugar. Então se mexa, então se mexa. Aqui dentro existem mistérios.
toda neve consome. Ayanami era só um clone. Se eu fugir vai me acalmar. Agora eu sei que o Zebas tem alma. Mãe, você sempre esteve nesse lugar. Agora sim eu consigo me lembrar. Desde que mudei apenas sinto dor. A minha vida toda eu nunca tive amor. Então me diga, a única pessoa que diz me amar. Uma pessoa que eu tenho que então me ajudar. Eu não consigo me levantar. Porque isso acontece comigo. Eu sou um péssimo amigo. Porque as pessoas têm que afirmar pra mim. Vou acabar apenas lutando no fim. Mesmo que eu não consiga os proteger, não sei o motivo pelo qual eles têm que morrer. Desceiro, impacto. Eu me sinto tão inseguro, mas devo decidir pelo mundo. Eu me odeio, mas talvez possa aprender a me amar. Humano só fadado usar no fim se machucar. Esse mundo e o real não são iguais. Pois somente quando eu voltar eu saberei. Meus sentimentos são reais. São reais. São reais. Mano, eu gostei muito da temática do anime. Caralho. Caralho, que finalzinho, cara, e hein? Tem uma vibezinha dessa aqui na música do Zin também, que eu fico, sempre que eu escuto eu fico com medo, cara. Ô, eu ia falar que talvez naquela hora lá, aconteceu que o pai dele fez o amigo dele se entrar, tipo... Virar um, ou a unidade 3 virar um anjo? Isso. Fez ele, tipo, entrar... Fizeram uma casca, tipo um robô, igual aqueles bichão. E aí ele mandou o amigo dele, o pai dele mandou o amigo dele pilotar esse bichão. Aí ele confundiu achando que era um anjo não, pra ele matar e acabou matando por engano? Não, eu acho que não. Porque ele realmente falou ali, tipo, a unidade 3 virou um anjo. Mas o que que ele tá pegando é que a gente não entendeu ainda o que que é virar um anjo, entendeu? Como que um robô, entendeu? O que que acontece pra uma pessoa virar um anjo, um monstro virar um anjo, um robô virar um anjo, entendeu? Pra ele combater, no caso, que é as criaturas que ele combate. Enfim, gostei muito da temática. Gostei que parece ter muito plot twist, o bagulho do lugar onde trabalha, sobre o pai dele, sobre a mãe dele, sobre a amiga dele lá, que era um clone, se eu não me engano, tá ligado? Tem vários plot twists que eu acho interessante. E... gostei muito do traço. O traço sim, é o também. Que mais me cativou. Eu gosto demais de anime assim com esses traços. Eu não consigo explicar. Só que eu gostei é mais, um tipo de traço que eu gosto muito. Eu gostei mais pelo fato de falarem que é um anime meio... reflexivo pra você pensar. Mais embaixo, é, vamos dizer assim. É mais pra uma... talvez pra uma mídia mais adulta, tá ligado? Tipo, é. Um público-alvo mais adulto, talvez. Justo. Ou mais desenvolvido. Justo. Enfim, rapaziada, vamos deixar o vídeo original aí na descrição, Mamoro? Boa. Obrigada, sugestão, Mamoro. Tá? Deixa aí se vale a pena assistir Evangelion ou não. Se vocês gostam do final, se vocês gostam não sei do que. Sem muito spoiler, tá? Fazendo favor. Aqui, ó. As criaturas são chamadas de anjo pela população. Os robôs são feitos desses anjos. Entendeu? Os robôs do mal, que são aqueles bichão gigante lá. Não, o robô nosso, que a gente usa pra lutar, pra derrotar os anjos, são feitos da mesma coisa dos anjos. Ah. Entendeu? Então, se a pessoa que tá controlando fizer merda, ela pode perder o controle e o robô virar um anjo com consciência própria. Justo. Que muito obrigado, Vananta. Entendi. Acho que entendi. Então, a unidade 3 virou um anjo, só que ele não sabia quem que tava controlando aquele bicho pra virar um anjo, era o amigo dele, que ele acabou matando o amigo dele. Então, sem querer. Sem querer, mas ele tinha que derrotar, né? Porque virou um anjo. O pai, tipo, falou, ó, você vai ter que derrotar aquele monstro. Só que não vou te contar que é teu melhor amigo. Caralho, velho, entendeu? Que merda. Agora entendi, muito obrigado. Agora eu acho que eu entendi. Mas enfim, vamos deixar o vídeo original aí na descrição. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vamos deixar aqui, ó, o último vídeo do canal. Aqui pra você se inscrever. Três toquezinhos, ativa o sininho pra receber a próxima notificação. E não se esqueça, se você não se inscrever... Então...